Oi, amor. Bora ver umas vergonhas aí hoje, né? Nossa, que qualidade maravilhosa, velho. You've chosen. And chosen, Trovins. Ah, Madonna, você mesmo escolheu um de seus nomes. Por quê? Quem é a sua Verônica? De onde é que ela vem? Como assim eu escolhi? Peraí, isso foi uma patada? Na verdade, o nome dela não é Madonna, é Verônica. Eu preferia chamar Madonna também. Brincadeira aí, viu, Verônica? Eu gosto muito de ser, menos do teu nome. Brincadeira de novo. Verônica, eu... Ah, é difícil depender sempre da aprovação de todo mundo. Eu não dependo. Beleza, ela não depende, né? Mas como é que ela é uma famosa, então? Porque pra gente ser famosa, a gente precisa depender... dos outros, se os outros vão gostar da gente ou não. Eu não sei porque tem certos famosos que eles não gostam de brasileiro, realmente. Tipo, vai dar uma entrevista pra um brasileiro, eu não sei nem por que que topa. Aí pega e começa a dar patada nos caras, falar o que vem em mente. O que que a gente fez pra esse povo, velho? É bonito quando alguém gagueja assim, né? Coisa de cinema mesmo, bagulho. Eu mesmo quando vou gaguejar, parece um CD riscado. Ah, que raio de luz caiu sobre você e gerou um disco. Ela olha pra Marília com ódio, né? Tipo... Ask me. A fact, a sign, a signal. O Oriente fica mais com o espírito e o Ocidente se realiza na matéria? Como é que é a mesma pergunta? Vou repetir. Eles gostam de conversar com as pessoas, mas com uma pessoa que seja fluente no bagulho. Ela é tipo a Rochelle, né? Cada dia ela tá com um cabelo diferente. A Madonna, assim, parece aquelas empresárias de 50 anos rica aqui do Brasil. Fazer 40 anos de idade incomoda muito por causa do som do número. É, ou mais do que isso... Você me entendeu? Não. Eu acho que fazer 40 anos só incomoda certos tipos de pessoas. Aos 40 anos você ganhou certas coisas e perdeu outras, né? Ou não foi assim? É... Eu vou conseguir um desconto de idosos no cinema em breve. Então eu acho que ganhei algo, sim. Caraca, nessa época aí ela já tinha 40 anos, velho. A Madonna tá com 60 anos hoje em dia mesmo. Eu sou ítalo-brasileira e sei exatamente o que significa. Você é ítalo-americana. O que essa mistura significa? Ai, filha, sei lá. Que tal, uva? Eu não entendi o que ele falou. Esse maluco parece que coloca mais meme que eu no vídeo. Wow. Ah, sei lá, é. Significa que eu posso explodir? Acho que é por isso que a Marília não entrevista mais gringo. Então, é... Eu sou quem eu sou. Olha só, ela é quem ela é. Santa mãe do céu! Você cresceu sem mãe. Ela morreu quando você tinha 5 aninhos de idade, né? Quem sabe, você tente mais. Ao mesmo tempo, não tem uma imagem pra copiar. Tudo bem. Eu não preciso copiar. Ah, um passarinho me contou aí que você pretende ter um filho, né, minha? Mas não faz isso. Ah, eu não sei. Entendeu? Pode ser que sim, pode ser que não. Eu gostaria, mas eu não posso prever o futuro, né? Não sou o gênio da lâmpada. Caramba, bicho. Se fosse a Marília, cara, acho que eu tinha abandonado esse... Pô, imagina que legal. Você tá lá tentando conversar com a bicha dando patada no si. Você não pode dar patada nela, então, pô... E a tua sexualidade, ela mudou? Mudou, agora ela é um homem. E a aparência? A aparência também mudou? Eu só não tô falando sobre isso, feia. Como assim? Eu ainda tenho interesse em coisar, entendeu? Eu só não tô falando sobre isso, feia. Eu fico imaginando a cara da Marília depois dessa entrevista. Olha, o passarinho me contou também que você já cortou pros dois lados, não é mesmo? É muito diferente. O que que há de melhor em cada um dos dois? Um tem pimba e o outro tem periquito. E o Oscar, você quer ele? Oxe, quem não quer? Meio que óbvio, né? Tem cara que bateu no outro e ganhou um Oscar depois. E um ídolo, você tem? Super Idol? Não. Por que não? Porque sim, caramba. A mãe é tipo aquele Mario lá, a entrevista inteira é só patada. E preconceito, sua preconceituosa, qual o teu? O meu preconceito é... bota de cowboy. Aí agora a Marília pega e pergunta, por que bota de cowboy? E a Madonna vai responder, por que sim? Ai, por quê? Ah, eu só sinto uma sensação ruim. Ah não, essa ela respondeu de boa. Não curto pessoa que usa bota. Bota? A mãe se sente ruim de gente que usa bota. Meu Deus, eu só não é apropriado da pessoa. Apesar que, sei lá, se eu ver uma pessoa usando pé de pato perto de mim, eu tenho um certo preconceito contra isso também. Eu quero a distância contra essas pessoas. O futuro, como é? Ih, caramba, lá vem, é. Bom. Eu rezo quando... Sempre. Aí depois tá lá um canal falando que ela fez 17 mil tipos de pacto diferente. Madonna ou Madonna? Quê? Madonna ou Madonna? Como assim? Ai, caramba, lá vem. É... Madonna quadrado?
É umas perguntas bem sem sentido também, viu? Me desculpa aí. Madonna, como é que você se definiria? Eu não quero me definir. Por quê? Porque eu não quero fazer isso. Não é bom fazer isso. Pergunta pras outras pessoas o que elas pensam de mim. Caraca, velho. Acho que só podia ser um pouco inconsciente e perceber que brasileiro é muito sensível. Tudo pro brasileiro é uma patada, tudo pro brasileiro é um motivo de briga. Das vezes pra ela, ela nem tivesse querendo brigar, mas o que o brasileiro pensa é isso. Faustão, oi. Eu tava conversando com ele lá no camarim hoje, não sabia nem que ia tocar essa música hoje. Eu falei, eu tenho vontade de gravar essa música. Eu tenho vontade hoje de ouvir na voz do senhor. Essa música é tudo. Adoro essa música. Faz um obrigado trechinho aqui no gogó. Senhor e senhor. Alô, Paduela. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? É muito lindo. Tá parecendo eu cantando hino nacional na escola. Não sabia de porcaria nenhuma. Eu precisava cantar. A única coisa que ela soube falar mesmo ali foi o coração. O senhor parece que usa um capacete. O osso é que ela que tocou no assunto. Tenho vontade de gravar essa música. Como é que ela tem vontade de gravar uma música que ela não sabe cantar? Ela sabe fazer só o beat mesmo. É muito linda. Você vai cantar pra gente? Posso? Não, pô, nem te perguntei não. Vai. Ela tem sorte de não estar conversando com a Madonna aí agora. Vou dançar! Eu acho que ninguém. Que? Nossa, que vergonha. Tá parecendo quando o Yuji colocava duas músicas pra tocar ao mesmo tempo. Mas pera lá, eu acho que o erro aí foi do editor. O bagulho é ao vivo ainda, como é que não ia ter erro no... Depois disso ele foi demitido e ficou tudo normal. Tá aqui a Madonna de novo, dando patada nos... Só não me faz pergunta idiota, cambada. Ah, ela deixa bem claro já, tipo, Madonna ou Madonna? É óbvio que você vai levar uma má resposta dela. É difícil ser inteligente quando se fazem perguntas idiotas, igual a você. Posso te perguntar uma coisa sobre você e a um sem falar esse nome aí? Como é que vocês estão? Não, pera aí, posso te perguntar? Primeiro você deixa eu responder se você pode, daí você pega e faz a pergunta. A mulher é uma arara com todo mundo. Acho que é por isso que o Eminem não canta com ela, porque ele acha ela muito ignorante. É só uma coincidência que tenha levado tanto tempo, ou as coisas tenham ficado meio parada mesmo? Não. Ela miou. A gente já começou a entrevista? Eu acredito que sim. Então eu quero que todo mundo cala a boca aí agora. Qual é o visual da Madonna? Você tá olhando pra ele agora. Qual é que é teu signo? O meu? Não, do cara que tá atrás de você. Caraca, velho. A mulher é ignorante de natureza. É óbvio que é teu, né, otário? Você que tá sendo entrevistado, rapaz. Por que que você nunca deixa de levar numa viagem? Nunca? Meu passaporte? Como tu fazes para ter este corpo? Para ter a energia de manter este corpo de sonhos? O seu corpo... Fala português, fazendo um favor. Nunca grave vídeo às 2 horas da tarde, viu? A gente capinando, carro do ovo passando. Mamã, por que você acha que essa história teve um fascínio tão duradouro? Qual a sua opinião a respeito do... Ops, eu sou uma só. Eu acho que o povo fica até meio com medo, né, de conversar com ela, velho. Por isso que, sem querer, eles acabam fazendo pergunta idiota. Beleza, eu vou tentar não fazer pergunta idiota pra Madonna. Madonna, você canta no banheiro? Mandona completamente empoderada, por isso que ela é foto de perfil de muito tuiteiro aí. Como que você se imagina daqui 10 anos? Velha? Eu não consigo. Eu não posso pensar tão longe assim. Por quê? Porque eu não sou vidente. Pelo que eu tô vendo aqui, velho, eu acho que ela pegou até leve camarilha, foi não? Depois que você fez Evita e lançou High of Licht, o mundo todo começou a falar de uma nova Madonna. Quais são os novos aspectos bons da nova Madonna? E quais eram os aspectos bons da velha Madonna? Obrigado. Olha aqui, é o seguinte, o bom das duas, é que eu tenho um senso de humor. E aí consigo aguentar esse tipo de pergunta, pra não dizer idiotice. Eu acho que ela é uma mulher feliz, velho. Ela fala tudo que ela tem vontade de falar. Esse vídeo era pra ser um pessoas passando vergonha, mas acabou virando um carroças da Madonna.